Você já se encontrou em um dia quente, desejando um alívio refrescante ou em uma noite fria, ansioso por calor reconfortante? Apresentamos o ventilador e aquecedor Nagano, a solução versátil para todas as suas necessidades de conforto em qualquer clima. Com seu design elegante e portátil, este dispositivo multifuncional se adapta perfeitamente a qualquer espaço, seja em casa, no escritório ou em qualquer lugar que você precise de um toque extra de conforto. Experimente agora e descubra o conforto e conveniência sem igual do ventilador e aquecedor de mesa Nagano. Para mais informações, acesse nosso site e confira nossas ofertas.